Os bancos e o atendimento bancário no Brasil. Eu não vou nem falar no Brasil, eu vou me restringir à cidade de São Paulo, porque eu moro aqui em São Paulo, então eu posso falar com mais propriedade a respeito do lugar onde eu moro. Está muito aquém do que nós, ou pelo menos eu, queria que fosse. Eu vou te dar um exemplo. Todo mês eu levo um senhorzinho de 84 anos ao banco, para ele poder sacar a aposentadoria dele, para ele fazer o pagamento da empregada, fazer a compra do mês, cuidar da esposa que está numa cadeira de rodas porque ela teve derrame, etc e tal. E todo mês é o mesmo sacrilégio, cara. Eu tenho que colocar ele no meu carro, levar ele até o estacionamento, no estacionamento que não é do banco, certo? Porque o banco não tem estacionamento. Subo com ele bem devagarzinho, porque ele anda bem devagar e tal. Não pode se locomover com a mesma agilidade que eu. Aí a gente chega no caixa eletrônico. Muitas vezes não tem dinheiro porque a empresa que repõe não repôs o dinheiro. O banco está super lotado porque muitas pessoas que frequentam as agências bancárias não sabem como utilizar o caixa eletrônico. Não tem funcionário suficiente. Às vezes só tem notinha de 2 e 5 reais para sacar. Não tem um lugar para você beber uma água, não tem um cafezinho para você tomar, não tem um lugar para você se sentar, sabe? Ou pelo menos para o idoso ficar lá sentado. Não tem um espaço para que as pessoas possam confraternizar. Então, o ambiente do banco, cara, é temeroso. Quando eu tenho que ir ao banco, eu fico desesperado. Porque eu sei que vai demorar, eu sei que eu serei mal atendido, eu sei que o funcionário vai estar com má vontade, eu sei de todas essas coisas porque eu vivo isso quase todos os meses. E eu sei que tem pessoas que vivem isso todos os dias, cara. Isso é deprimente, para não falar irritante. Hoje, por exemplo, eu fui fazer essa minha tarefa de voluntário, porque eu não estou reclamando de ter que levar o cidadão, o senhor, que já contribuiu muito com a Previdência Social, não estou reclamando de levá-lo ao banco, não, estou reclamando do atendimento bancário. Chegamos ao banco, simplesmente uma das agências tinha fechado e todo o serviço tinha sido direcionado para uma outra agência. Aí tivemos que esperar por várias horas porque não tinha energia elétrica, cara. Tá aí um problema que poderia ser resolvido se o gerente do banco, ou sei lá quem, pedisse para que fosse instalado um gerador na agência bancária, ou em todas as agências bancárias. Porque é muito fácil, tipo, caiu a energia da rua, entra o gerador funcionando ali na mesma hora, o que evitaria a perda de tempo para milhares de pessoas, cara, que muitas vezes tem que sair do seu trabalho para ir ao banco, ficar 3, 4 horas esperando para ser atendido. Muitas vezes o problema não é resolvido e o cara tem que voltar no dia seguinte. Sendo que a instalação de um gerador na agência já resolveria esse problema gigantesco que atormenta a vida de todas as pessoas que frequentam as agências bancárias. Outra coisa que deve ser levada em consideração: as agências bancárias, os bancos precisam urgentemente fazer propaganda do funcionamento do aplicativo de celular para que as pessoas evitem ir à agência bancária, porque muitos problemas podem ser resolvidos pelo celular ou pelo computador. Eu acho, isso é uma opinião minha, tá? Que os bancos deveriam investir maciçamente instruir as pessoas a utilizarem o Skype, cara. Colocar atendimento online nos bancos, meu, pro cara não ter mais que sair da casa dele, ir pra agência, ter fila. Aí a agência gasta com ar-condicionado, gasta com papel, gasta com telefone, gasta com funcionário. Então, tudo isso poderia ser evitado. Teríamos até menos trânsito, teríamos menos assaltos, teríamos menos problemas se os bancos investirem na instrução dos seus clientes
no que tange ao atendimento online. Tipo assim, eu tiro meu certificado digital, certo? Acesso a minha conta pelo computador. Com meu certificado digital, eu posso resolver todos os problemas sem precisar sair da minha casa, do meu conforto, do meu lar, para ir até uma agência bancária, ficar olhando para a cara de um funcionário que muitas vezes está cheio de problema e não está afim de estar ali naquele dia e vai me atender de uma forma ruim. Eu vou ficar insatisfeito, ele vai ficar insatisfeito, todo mundo vai xingar, entendeu? Pessoas desmaiam. E tem também a porta giratória, cara. Isso daí chega a ser um negócio assim simplesmente ridículo, velho. Mas isso é um outro problema para um outro assunto, um outro vídeo. Então, senhores donos de bancos, banqueiros, etc e tal, acionistas e blá blá blá, cara, pensa nessa sugestão que eu tô dando. Invistam pesado no atendimento online. Vocês vão ver que vocês vão poder fechar muitas agências que tem abertas por aí. Vocês vão ver o lucro que vocês terão no que tange a assaltos e a processos e a reclamações e a ações contra o banco, etc e tal. Porque a pessoa não vai mais precisar ir. Basta ela ligar aqui o computador, acessar o Skype ou pegar o celular, usar o aplicativo e tal. Outro problema. Muitas pessoas que vão ao banco, como eu acabei de falar, não sabem usar o caixa eletrônico. Cara, coloquem nas escolas, sabe? Para ensinar os jovens. Tem muitos jovens que não sabem fazer isso. Não sabem usar o caixa eletrônico. Pagar uma conta pelo caixa eletrônico. Apesar que, como eu acabei de falar, não precisa mais pagar a conta pelo caixa eletrônico. Paga a conta pelo computador. Super fácil. Ensina os caras a usarem. Saca? Passo 1. Clica aqui, passo 2, põe tua senha, passo 3, põe teu login, passo 4, blá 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 blá. Pô, meu, vamos facilitar a vida das pessoas, cara. Aproveita e coloca lá um cafezinho, um chazinho e tal, porque às vezes você tem que ir mesmo, não tem jeito, você tem que às vezes sacar um dinheiro porque você tem que fazer uma compra. Nem todo mundo aceita cartão ainda, não é? Então, eu acho que é possível sim melhorar a situação. Basta, talvez, né? Ou pode ser que eu esteja completamente errado. Se eu estiver totalmente errado, desconsidere tudo que eu falei. Mas se você achar que eu não estou totalmente errado, por favor, considere algumas coisas e invista nisso. Vamos facilitar a vida das pessoas. Porque facilitando a vida das pessoas, você facilita também a sua vida. Porque você é banqueiro, um exemplo, ou você é um acionista, um exemplo. Você também tem que se deslocar de um lugar ao outro. Mesmo que você vá de helicóptero, uma hora você vai ter que ir de carro. Entendeu? E se tiver menos trânsito, vai ser melhor para você. Porque muitas vezes uma pessoa pega um táxi, ou pega um carro, ou contrata alguém para levá-la até o banco, é um carro a mais na rua. E a ideia é justamente ao contrário. É ter cada vez mais um carro a menos. Entendeu isso daí? A ideia é ter cada vez menos pessoas dentro das agências bancárias. Então, ao invés de levar a pessoa até a agência, vamos fazer o contrário. Vamos levar a agência até a pessoa. Por qual meio? Computador, celular, internet. Fácil, cara. Fácil resolver isso. Facilite a vida das pessoas, que a sua vida será facilitada. Bom, se você gostou do vídeo, então inscreva-se no meu canal, dê um like, compartilha, dá uma força aí pra mim, né? Não custa nada, cara, você fazer isso. Então, um forte abraço e nós nos vemos no próximo vídeo.